Olá pessoal, tudo bom? Espero que sim. No vídeo de hoje, gente, vamos fazer um bolo de maisena aqui. Vai só três ingredientes. Aqui tem quatro claras, aqui tem quatro gemas. Vai uma xícara de açúcar e duas de maisenas. Vamos bater essa clara aqui. Depois de batida aqui, gente, agora eu vou colocar uma gema de cada vez, são quatro. Eu vou batendo uma a uma aqui. Agora uma xícara de açúcar, 240 gramas. Já bati as gemas aqui, agora eu vou bater o açúcar. Bati aqui, agora eu vou colocar as duas xícaras de maisena. Pessoal, uma dica que eu vou dar para vocês: quando vocês forem comprar amido de milho, vocês compram de 1 quilo, ó. Eu dei aqui, ó. É bem mais em conta e você tem muito mais amido de milho aí. A gente fala maisena, mas é um amido de milho, não importa a marca, né? E é isso. Vou usar 2 xícaras aqui. O açúcar que eu usei foi o Cristal, tá? E aqui tá as 2 xícaras de amido. Agora eu vou bater isso aqui. Untei com margarina mesmo. Não vou jogar nada aqui, só margarina. E ela é 21 de diâmetro com 7,5 de altura, ó. E aqui eu já bati também. Agora a forno a 180 graus. Vou colocar 30 minutos. Não sei se vai ser mais ou menos. E olha o que eu acabei de tirar do forno aqui. O forno já tá quente. E assim ficou, gente. A aparência não ficou bonita, não. Mas cresceu muito, olha. Olha isso. Olha como isso tá fofo, gente. Olha. É uma brevidade. É uma delícia, gente. Olha. Tá caindo aqui, ó. Olha isso. Isso com café, gente, uma delícia, ó. Delícia, delícia, delícia. Eu vou deixar na descrição do vídeo a receitinha, tá? Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal, dá joinha. Joinha para me ajudar. Fica com Deus. Até o próximo vídeo, a próxima dica. Tchau, pessoal.